Que a paz do Senhor, que excede todo entendimento, envolva seus sonhos nesta noite, protegendo sob as asas divinas, guiando seus pensamentos e proporcionando uma noite abençoada. Confie no Senhor, pois Ele é o seu refúgio e fortaleza. Oração profunda pela proteção da família, prosperidade e afastamento da negatividade. Ó Deus eterno e misericordioso, Pai de infinita bondade e fonte de toda a vida, diante de Tua grandiosa presença eu me coloco neste momento sagrado. Com humildade e fé, venho perante Ti para interceder pela minha família, pedindo Tua divina proteção, prosperidade e a purificação de qualquer energia negativa que possa nos rodear. Pai Celestial, Tu és o guardião de nossas almas e a luz em nosso caminho. Peço que estendas Tuas mãos poderosas sobre minha família, envolvendo-a com Teu manto sagrado de amor e segurança. Que possamos estar abrigados sob a Tua proteção contra todos os perigos, tanto físicos quanto espirituais. Guarda nossa casa, Senhor, fazendo dela um santuário de paz, onde o medo e a insegurança não possam entrar. Derrama, ó Deus, Tuas bênçãos de prosperidade sobre cada um de nós. Abre as portas das oportunidades e guia-nos para o caminho da abundância e do sucesso. Que nossos esforços e trabalho sejam recompensados e que a prosperidade nos chegue de todas as direções, conforme a Tua vontade e em Teu tempo perfeito. Senhor, pedimos sabedoria e discernimento para gerir as bênçãos que nos concederes, para que possamos usar a prosperidade não apenas para nosso bem-estar, mas também para o benefício dos que nos cercam e para a glória do Teu nome. Suplico, Pai amoroso, que afastes de nós toda negatividade. Livra-nos de pensamentos, palavras e ações que possam nos desviar do Teu caminho de luz. Purifica nosso ambiente, nossos corações e nossas mentes, para que a harmonia e a positividade reinem em nosso lar. Abençoa, ó Deus, as relações dentro de nossa família. Que haja compreensão, paciência, amor e respeito mútuo entre nós. Ajuda-nos a superar desentendimentos e a fortalecer os laços que nos unem. Que nossa casa seja um exemplo do Teu amor e um refúgio de paz para todos que nela entrarem. Senhor, em Tuas mãos confio a saúde, a segurança e o bem-estar de cada membro da minha família. Cuida de nós em cada passo que dermos, em cada decisão que tomarmos. Que Tua presença seja constante em nossas vidas, guiando-nos e iluminando-nos em todos os momentos. Por fim, agradeço-Te, Pai Celestial, por todas as bênçãos já recebidas e por aquelas que estão a caminho. Confio em Tua misericórdia e em Teu amor infinito. Que esta oração seja ouvida e atendida segundo a Tua vontade, para a maior glória do Teu nome. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, eu oro e agradeço. Amém.